Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, no vídeo de hoje quero compartilhar com vocês aqui como é que está sendo meu pós-cirúrgico, né? A pós-cirurgia, como é que está sendo aqui os meus cuidados, como é que eu estou? Muitas meninas e meninos perguntando, né? Querendo saber como é que eu estou. Foi aí, esses últimos vídeos aí que foi postado por esses dias foram todos os vídeos que estava sendo programado. E hoje eu tô aqui, vou subir esse vídeo ainda hoje para o YouTube, para que vocês vejam como é que eu estou, como é que está sendo minha recuperação, né? E nesse mesmo vídeo aqui, vou tirar dúvida aqui de uma amiga seguidora aqui do canal, inscrita do canal, que ela me deixou assim, o nome dela é Elizabeth Lopes de Andrade. Minha amiga Elizabeth Lopes de Andrade. A pergunta é: o que é considerado meia sombra para suculentas? Suculentas de meia sombra. O que é considerado meia sombra? Você sabe? Então hoje eu vou mostrar para vocês aonde que eu cultivo as minhas suculentas de meia sombra e o que é considerado meia sombra. Gostei muito dessa pergunta, minha amiga Elizabeth Lopes de Andrade. Beijo para você e muito obrigado por você deixar a sua pergunta aí. Tem várias perguntas aqui. Aos pouquinhos eu vou respondendo a cada um de vocês, tá bom, meninas e meninos? E vamos lá, né? Eu falar um pouquinho para vocês como é que tá sendo aqui minha recuperação após cirurgia. Primeiro que tudo, eu quero agradecer a Deus, o nosso Deus, né? Que ele é maravilhoso, ele faz coisas lindas na nossa vida. Segundamente, a minha família, amigos e amigas aqui também do canal, seguidores aqui do canal, que vocês fazem parte da minha família por cada oração, por preocupação, por cada palavra positiva que vocês sempre vêm deixando aí nos meus comentários, aí nos vídeos, né? Gente, eu vejo todos os comentários. Às vezes eu não consigo responder a todos, mas eu fico muito feliz, fico muito grata por cada comentário de carinho, de atenção e das orações de vocês. Muito obrigada, que Deus abençoe grandemente a vida de cada um de vocês. Eu não tenho palavras para agradecer. Somente gratidão, gratidão, gratidão. Continue orando por mim, tá? Tô me recuperando, tirei o catéter, ainda tô ainda fazendo um tratamento da pneumonia, que vocês sabem que eu peguei uma pneumonia também. Tudo junto, né? Mas tô aí me recuperando, tô me sentindo melhor, gente. Tá um sol escaldante aqui já essa hora. Aqui em São Paulo é assim. Tô me recuperando, tá? Ainda não posso, ainda está fazendo esforços, muitos esforços, né? Se abaixando muito, que ainda sinto um pouco de dor. Mas graças a Deus, pela honra e glória do Senhor, estou me sentindo muito bem, tá? A infecção, ela deu uma baixadinha no meu sangue, né? Pra quem não viu minha história, veja aí. Depois eu vou vir explicando sobre essa infecção, porque eu também vou ter que passar com um outro tipo de médico, que eu esqueci o nome agora, gente, no momento. Mas aí eu venho falando pra vocês no decorrer do dia. Porque isso também vai ser para alertar vocês, meninas e meninos. Se cuidem, tá? Não deixa de beber água, né? Tome cuidado aí com certos tipos de infecções. Às vezes uma gripe mal curada pode vir causar uma infecção muito grave aí. Nem aconteceu o que aconteceu. Eu fui parar na UTI, fiquei 5 dias na UTI. Saí, né, com cateter. Fiquei mais de 25 dias com cateter. Depois voltei, né, fiz a retirada do cateter. Graças a Deus, tô me recuperando, mas preciso dos cuidados ainda, tá? Então, conforme eu vou passando os dias, eu vou falando pra vocês um pouquinho sobre esse assunto. Se vocês quiserem que eu venha falando sobre esse assunto, vocês deixem aqui no comentário que eu venho falando com vocês, explicando um pouquinho melhor, tá? O perigo de uma infecção no sangue. O perigo de uma imunidade baixa, tá? O perigo de você não tomar água, pelo menos 2 litros de água por dia, tá bom? Mas eu estou bem. Muito, muito obrigada, tá? Gente, vamos lá agora falar um pouquinho sobre essas suculentas, né? O que é considerado meia sombra para suculentas? Existe vários tipos de várias espécies de suculenta. Existe aquelas suculentas, né? Como essas aqui, que são suculentas de sol pleno. Né? Sol pleno o quê? Sol pleno de 4 a 6 até 8 horas de sol por dia, mas não aquele sol escaldante. Se for um sol muito escaldante, procure colocar um sombrite para proteção, para não queimar as suas plantas. Agora, em questão das suculentas de meia sombra, né? Que são muitas essas suculentas assim, ó. As Ravortia, né? Que eu não sei falar muito esses nomes, eu falo que elas são as raivosas, porque teve uma época lá atrás, no comecinho do meu canal. Eu não consegui acertar no cultivo dessas suculentas, as Ravortia, ou essas suculentas assim, gente. Eu não sei falar esses nomes, não. Mas são suculentas que são aqui, ó, consideradas todas meia sombra. Deve ser cultivada em ambiente, em local de meia sombra, tá? Jamais deixar no ambiente que tenha aí sol escaldante. Como essa mesmo minha aqui, antes de eu passar mal, de eu ir para o hospital, eu tava fazendo algumas mudanças aqui. E acabou ficando aqui algumas suculentas minhas de meia sombra no ambiente que pega sol. Acabou até queimando um pouquinho, ó.
Se vocês verem aqui, ó, tem folhas queimadas aqui, tá vendo? Mas outras estão bem, ó. Essa que tá na pet. Olha só a coisa linda, gente. Ela tá estourando de mudinha aqui, ó. Ó. Tá vendo que coisa mais linda? É uma suculenta também de meia sombra, né? Jamais em local de sombra, tá? Meia sombra. Olha o que aconteceu com essa daqui. Olha só. Um arranjo que eu tinha separado pra começar a fazer novos replantes. Essas suculentas, né? As rabórtias, essa daqui que é a... Gente, me deu branco. Me perdoe. São suculentas que devem ser para um ambiente de meia sombra. O que que acontece? Eu tirei ela do local que eu ia fazer o replante. Foi quando eu passei mal. Olha o que aconteceu. Queimou. Tá vendo? Começou a ficar amarelo. A sua suculenta vai queimar, tá? Suculentas de meia sombra não pode ser cultivada no ambiente que pega aí um sol exposto em cima delas, porque acaba queimando. Então, se você não quer que a sua suculenta queime, como é que é considerado esse meia sombra para elas, né? Vou mostrar para vocês aonde eu coloco, tá? O meia sombra é o seguinte. Vamos supor, pessoal. Aqui, ó, tem várias suculentas minhas que fica exposta ao sol. Mas um vasinho como essa minha linducha aqui, ó. Né? Aí ela é um vasinho pequenininho. O que que eu faço? Eu ponho entre os vasos, assim, ó. Entre o meio de um e o outro. Aqui já é considerado meia sombra. Porque o sol não vai estar tão exposto, porque essa suculenta do caule maior, ela tá fazendo uma proteção de uma claridade suficiente para ela, né? E não tá pegando sol exposto. Então, aqui é considerado um pouco de meia sombra para essa suculenta. Sem problema nenhum eu deixar ela aqui neste cantinho. Não vai queimar, não vai torrar ela. Então, aqui também é considerado. Então, você tem aí vários vasinhos pequenininhos. Ó, minha latinha. Olha que coisa mais linda essa suculenta aqui, ó. Ela também é considerada meia sombra, tá vendo? Que coisa mais linda, ó. Aí, o que que eu faço com essa linducha aqui? Eu deixo ela, eu vou mostrar, vou levar vocês pra ver o local que eu deixo ela. Não só ela, como esses meus arranjos aqui. Eu tenho mais suculentas aqui de meia sombra, né? É porque eu só trouxe alguns pra dar um exemplo pra vocês, né? Pra vocês tomarem cuidado aí. E eu vou mostrar onde que é que fica, tá? Então, o que que é considerado meia sombra? Você tem uma janela aí na sua casa, na cozinha, coloca por dentro da cozinha, a janela, ela bate aquele sol, tá? E aí você coloca o quê? A plantinha por dentro, né? Pro lado de dentro da janela. Vai estar sendo aquele solzinho filtrado, isso é considerado meia sombra. Na sua sala, no seu apartamento, o seu apartamento tem bastante claridade, né? Mas você não pode deixar lá naquele local onde pega o sol exposto. As suculentas de meia sombra tem que ter uma proteção. Que seja de um vidro, que seja de um sombrite, que seja por trás de um vaso de uma planta maior, né? De um vaso de uma suculenta maior. Ou por debaixo ali, aonde que eu deixo ali, que é de uma bancada que eu tenho ali, que ela é de vidro e fica por debaixo. Então ali ela tem a proteção. Todas elas têm a proteção. Eu vou levar vocês lá pra ver, tá? Isso é considerado... meia sombra, para suculentas de meia sombra, tá, minha amiga? E eu vou mostrar agora pra vocês, vamos lá ver lá. Então, aqui tem um cantinho que é considerado a meia sombra. Que cantinhos que são esses? São esse aqui, ó. Por quê? Aqui é uma bancada, né? Uma bancada que tem vidro, inclusive tá tudo muito sujo aqui, vocês não reparem, tá, pessoal? Tô voltando agora, ó. Aqui são as suculentas que pode ficar no sol exposto, ó. Sem problema nenhum. Mas aqui por debaixo é considerado um ambiente de meia sombra. Olha só. Aqui eu tenho várias suculentas que eu deixo aqui quando tá para recuperação, né? Quando eu faço poda. Às vezes um berçário também eu gosto de colocar. Às vezes uma suculenta que eu quero adaptar ao sol. Eu vou deixando por enquanto ela aqui nesse cantinho aqui. Eu falo que aqui é o cantinho especial da meia sombra. Ó, voltei com um vasinho para cá. Tá vendo? Aqui, ele tá num ambiente aqui, num cantinho, que é considerado meia sombra. Porque tem a proteção do vidro, né? Então, o solzinho vem, filtra. Tem a claridade do ambiente todinho aqui, que é suficiente aqui pra elas, tá? Essas suculentas que estão aqui são suculentas de sol. Mas aí deu uns probleminha e eu tive que começar a cuidar e eu trouxe pra cá. Aí eu faço isso, eu vou deixando esse ambiente assim no local de meia sombra. Tá vendo essa minha latinha? Com essa minha linducha aqui, gente, é a coisa mais linda do mundo. Olha só, gente. Ela fica aqui, ó. E ela tá indo muito, muito bem. Aqui são suculentas que eu fiz poda. Então, apodreceu o caule ou aconteceu de fungar, alguma coisa assim. Por enquanto, eu vou deixando aqui nesse ambiente, que é mais meia sombra. Ó, pega uma claridade de sol suficiente pra elas.
estão aqui lindas, né? Estão se desenvolvendo muito bem, tá? Um outro cantinho que eu considero aqui como meia sombra, minhas amigas, meus amigos aí, que vocês podem procurar aí no seu cantinho, além de colocar por trás de um vaso para ter uma proteçãozinho, uma proteção como meia sombra, é esses aqui, nessas bancadas, vocês podem estar fazendo isso. Fora isso, vocês podem também, vamos supor, que nem aqui, ó. Eu tenho essas minhas bancadas aqui, meu pallet, tá vendo, ó? Esse pallet meu. E aqui minhas bancadas. Por debaixo das bancadas, eu posso também estar colocando, ó. Por debaixo dessas bancadas aqui, ó, como ali, eu posso colocar também alguns vasinhos, né? Que eu sei que as suculentas são e precisam de um ambiente de meia sombra. Vai pegar a circulação de ar, vai pegar bastante ventilação e vai pegar uma boa claridade. Eu também posso reaproveitar esses cantinhos, ó, por debaixo das bancadas, tá? Eu não tenho muitas plantas aqui de meia sombra. Tenho poucas, mas também não tão poucas, né? Porque eu também tenho lá na minha lavanderia, na minha sacadinha, eu também tenho suculentas lá de meia sombra. Então, eu vou adaptando elas em locais assim, tá? E como eu falei aí, pra vocês aí, meninas e meninos, o ambiente de vocês, que for aí de apartamento, né? Ou que você não tem um espaço como eu tenho aqui de fazer as bancadas e colocar por debaixo, pode colocar na janela. Coloca por dentro da janela, né? Ou coloca assim, ó. Numa prateleira, né? Aproveita, né? Isso aqui mesmo foi reaproveitamento de algo que foi pro lixo. Eu catei do lixo, reaproveitei e tá aqui, ó. Tá acomodando todas as minhas plantinhas, principalmente essas que precisam de um ambiente de meia sombra, né? E elas estão aqui, a coisa mais linda do mundo, né? Outro lugar também que às vezes a gente percebe, vamos supor, aquele lado de lá. Ali são um ambiente que ali o solzinho, ó, tá vendo? Tem um sombrite, a proteção do sombrite. E ali pega uma média de sol agora na manhã, que são 7:30 da manhã agora. Tô gravando esse vídeo pra vocês agora de manhã. Ele já tá o solzinho aqui, vai até naquele lado ali, vai mais ou menos até umas 8:30, 9 horas, tá? Aí depois não vai ter mais. Mas além de ser só isso, ainda tá filtrado, tá vendo? Ó, aí desse outro lado pra cá, ó, aí vai vindo pra cá, ó. Aí o sol aqui já é mais intenso, aqui é de 4 a 6 até 8 horas de sol por dia, que é onde fica aqui essas minhas outras suculentas, né, ó. Olha, gente, como tá lindo o pallet, né, assim no solzinho. Mas eu vou investigar uma a uma como é que elas estão, tá, pessoal, que eu não sei como é que tá totalmente. Algumas eu vi que eu tive problema aqui, tá, ó. E essas outras aqui, ó, são as que são de sol, né, ó, tá vendo, ó, mesmo assim estão com a proteção do sombrite, porque depois que eu passei essas suculentas aqui pro quintal de mãe, eu observei que aqui o sol é muito mais intenso do que aqui no meu, lá no meu quintal. Isso porque minha mãe é minha vizinha, pessoal, mas o quintal aqui é bem maior e o meu quintal lá é menor. Então, quando o quintal é menor, você percebe que a ventilação, a circulação de ar é menos e o sol também é menos, tá? Quando é um ambiente maior, o sol é mais, que nem, ó, eu coloquei aqui pra gravar pra vocês, ó. Mas essa suculenta jamais eu posso deixar ela aqui, porque senão vai acabar queimando. Como eu esqueci aqui mesmo nessa mesa, no dia que eu passei mal, olha o avião, pessoal. No dia que eu passei mal, eu esqueci aqui mesmo nessa mesa, né? Que eu fui às pressas pro hospital, ó, acabou queimando, né? E ó, tá aqui. Só que assim, não morreu, mas acaba queimando. Aí não tem jeito, quando queima, né? É tirar as folhinhas que queimou e tentar voltar pro ambiente normal. Gente, o que que a gente faz com esses matos aqui? Ô, mato bendito, viu? Pelo amor de Deus, gente. Minhas plantas tá tudo cheio desses matos aqui. Isso dá um trabalho pra tirar, que vocês não têm noção. E é uns matos que não pega nem colchonilha, nem pulgão, nem nada, essas bexigas. Me perdoa aí, pessoal, mas é sério. Nunca vi um negócio desse. Aí, com vocês é do mesmo jeito, a suculenta pega fungo, menos esses matos. Não entendo isso, não. Ó, esse que tá aqui, essa ideia também pra vocês, ó. As meninas que têm pouco espaço, pode reaproveitar garrafas PET, garrafas plásticas, ó. E plantar assim. As suas suculentas de meia sombra. Aí, assim, ó, vai ter... É como se fosse uma casinha protegendo aí a sua plantinha, ó. E você pode estar deixando aí num ambiente assim, com bastante claridade, como aqui, né? Eu posso pendurar elas e deixar, porque ela não vai estar pegando aquele solzão escaldante. Ela vai estar sendo protegida aqui pela a garrafa PET, ou a garrafa plástica, né? Ó, tá vendo? Como umas garrafas que eu tenho ali, ó. Também, ó, eu faço isso, ó. Essas casinhas pra uma proteção, tá vendo? Aqui já tá precisando plantar, replantar, refazer esses vasos, ó. Ó, mais uma garrafa aqui, ó. Ó, tá vendo? Eu faço isso. Aí protege, né? Não pega tanto sol exposto sobre elas. Então, isso, minha amiga, meu amigo, é considerado ambientes, né? Cantinhos de meia sombra para suas suculentas de meia sombra.
não só para suculentas de meia sombra, mas para aquela suculenta que você precisa deixar para adaptar ao sol aos poucos, como essas, para recuperação de poda, para berçário, tá vendo? Ela tá sendo até mudinha aqui já, gente. Já tá boa de plantar, né? E elas são consideradas aqui um cantinho especial aqui para suculentas de meia sombra, tá bom? Será, meninas e meninos, minha amiga, será que eu consegui ajudar vocês aí? Falem para mim aqui no comentário, tá? Compartilhe mais uma vez, por favor, pessoal. Deixa seu like e não esqueça, essa é a melhor maneira de vocês estarem me ajudando. Esse foi nosso vídeo de hoje, meu muito, muito obrigada. Fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser. Beijos e tchau, tchau!